Você se lembra que a dengue nessa Rússia e Canadá, nós tivemos uma parada técnica de manhã à noite. Perfeito, isso mesmo. Tanto seleção do Canadá. Eu quero ir lá, rapaz. No momento, para uma parada técnica. Eu vou conseguir, rapaz, agora. Eu vou colocar. Muito bom. Tá de brasileiro. Deixa eu falar pra você. Aquela noite, a quarta-feira aqui. Uma vez eu tive uma história.